Galera, Daniel do Motor Mania Oficial, hoje trazendo para vocês mais um vídeo bacana, galera. É isso daí. Pessoal, like no vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo, ok? Galera, olha que bacana, pessoal. A gente encontrou aqui para trazer aqui para o canal uma Porsche aqui Spyder, tá? Modelo aqui muito bacana desse carrinho. Essa aqui é uma original, tá, galera? Não é réplica. E olha que bacaninha, a gente vai trazer esse conteúdo para vocês aqui, ó. Olha que bacana, pessoal. Parte de rodinha dela aqui, vocês podem notar aqui que se assemelha muito aí a roda do Fusca, tá? Essa aqui também, 5 furos. O nome Spyder aqui também no paralama. Nome desse modelo. Olha o retrovisorzinho, galera, que bacana aqui, ó. Aqui também em cima do paralama. Carrinho aqui muito íntegro, galera. Olha que bacana. Essa parte do motor aqui, ela abre aqui toda pra trás, ó. É presa aqui nessas fivelas, ó. Olha que show, galera. Parte de trás aqui mostrando pra vocês. Olha que legal, pessoal. Rodinha de trás aqui. A lanterninha traseira dela aqui, ó. O nome Porsche aqui também. Saída de escapamento aqui, única aqui também na parte de baixo. Motorzinho dela, galera, fica aqui, ó. Aqui na parte de dentro, um pouco mais lá pro fundo. Aqui vocês podem notar que ela tem o step aqui, tá vendo? O step fica preso aqui também por uma correia. Olha que bacana, pessoal. Interior dela aqui também, ó. Volante original, interior aqui para 2 pessoas. Olha que bacana, galera. Carrinho aqui vem na cor branca. Detalhe aqui bem bacana, galera. Olha aqui, ó. Bocal aqui do tanque de combustível se abre aqui para trás. Olha que legal. Para frente, né? O gatilho para trás. Aqui o combustível. Olha que bacaninha. Nome Porsche aqui também. Centralizado aqui, ó. Embleminha da Porsche também no meio. Carrinho muito bacana, viu, pessoal? Bacana e raro, né? Essa aqui, então, por ser original, né? Não é uma réplica. Ela vem equipada aqui também. Motor aqui 1600 a ar, né? Mais um motor aqui preparado, né, pessoal? Mais um carrinho aqui muito show. E o canal veio gravar aqui pra vocês. Tá bom? Galerinha, deixa o like pra gente aí, pessoal. O pessoal tá esquecendo de deixar o like nos vídeos aí pra gente. Tudo que a gente pede pra vocês é o joinha, galera. A gente vem aqui, ó, gravar esses carros bacanas aqui pra vocês, pessoal. E a gente tem que tomar um certo cuidado, né, gente? Muita relíquia aqui, a gente tem que tomar um cuidado para manusear nos carros. Então tudo que a gente pede para vocês é o joinha no vídeo. Fora que não custa nada, né, pessoal? Só deixar o like, tá bom? Agradeço vocês aí pela visita mais uma vez. Espero que tenham curtido aqui esse conteúdo de hoje, tá bom? Eu vou ficando por aqui e a gente se encontra aí no próximo. Fui!